Finalmente chegou o nosso pacote da Jaguex. Tem gente buzinando, mas não é pra mim. E depois de conversar com o Correio Maluco, diz ele que ele tocou a campainha, né? Duas vezes. Eu testei antes, tava funcionando. Quando o Correio toca, não funciona. O dedo deles não funciona, né? Tem algo magnético no dedo deles que não toca a campainha. Eu não gosto de andar de costa, tá? Que fique registrado. Eu não pedi pra você fazer isso. Eu sou uma boa câmera, eu tenho que fazer essas coisas, você não sabe? É. Então, falei ontem. Eu nem fiz intro, né? Falei ontem no Twitter, pra quem segue lá, viu? Continua andando de costa, né? Não vai cair no ventilador. Que tinha dois pacotes vindo de Curitiba pra cá. E o correio de Curitiba demora 2 anos. É mais rápido vir, às vezes, os produtos da China, igual o tênis da Li-Ning veio, tá vindo outro já em breve. Chega rápido aqui e daqui pra Peruíbe, né, onde a gente tá, não vem. Porque chega em Curitiba e fica parado lá 2 anos até eles liberar tudo. Chega. E aí o que aconteceu? O outro pacote veio. Chegou, não conseguiu ser atendido, porque a gente não atendeu ele, porque a nossa campainha é louca e funciona só quando eu toco. Ele voltou, foi embora. Aí esse pacote chegou. No meio tempo, eu não sabia que esse pacote tinha chegado, eu falei, vou lá no correio buscar. Aí eu olho o código de rastreio, esse está a caminho, então eu não posso ir buscar o outro, porque eu tenho que esperar esse, porque senão o carteiro maluco fala que tocou a campainha de novo e vai embora e eu não vou receber também. Aí agora chegou, aí agora ele falou, né, ah, até as 5 horas tá lá pra você ir buscar. Mas enfim, vamos lá. Abri o pacote então que a nossa parceira Jaguex mandou. Pra quem não sabe, a Jaguex é dona do Runescape, que é um game muito show e clássico já, que todo mundo conhece. Tem a nova versão, a versão clássica, você pode jogar aqui se você quiser. O link deles tá aí na descrição. Eu postei uma foto no Instagram, teve gente perguntando em qual servidor que eu tava jogando. Eu tô jogando no servidor 17, quem sabe a gente se encontra lá. O 17 não é um servidor brasileiro, é um servidor americano, porque o brasileiro não tem quase ninguém pra jogar com você. O americano é mais lotado, então você consegue fazer parte, lutar em grupo, né? O brasileiro praticamente vira um single player, então eu comecei até a jogar no brasileiro, mas depois eu saí e fui pra outro server. Mas não tem problema nenhum, porque no Runescape você pode entrar com o seu personagem em qualquer server e ele vai levar o seu personagem, né? Não é preso no servidor que você criou ele. Vamos lá, vamos tentar abrir de primeira. E ele falou pra mim, eu vou mandar um pacotão pra você, e nem eu não sei o que, que ele mandou, então vai ser uma surpresa legal. Tem uma cartinha. Querido Rodrigo, nossa, que letra bonita. Aqui estão alguns presentes, espero que você curta bastante eles e feliz escaping, né? Ele fez uma piada que eu não consigo traduzir, porque senão perde toda a graça, né? Ele ligou o escaping com o Runescape, então é uma feliz escapada, né, que a gente vai dar no Runescape. Agradecimentos do time, tá aqui a cartinha. Muito show mesmo, eu que agradeço. E antes de continuar então, fala galera, tudo bem? Maxin Games trazendo pra vocês um vlog que tem uma intro atrasada, mas tudo bem. Onde a gente tá abrindo o pacote. Primeira coisa que tem no pacote aqui então em cima, é uma camisa vermelha. Legal, hein? Linda. Tá, não vi que a camisa. Muito show. Tem escrito em japonês ali embaixo, tem escrito site do game. Dá pra ver tudo. Puxando ela aqui. O Mario comemora. Tem algo aqui embaixo, toda pixada, muito show. E por sinal, essa daqui eu não tinha visto no site deles, que eu dei uma fuçada lá antes pra tentar imaginar o que, que ele ia mandar pra mim, né? Eu olhei todos os produtos da loja e não tinha visto nenhuma dessas duas lá.
Vamos lá. O que mais tem aqui? Esse daqui eu tinha certeza que ele ia mandar. É o nosso IAC, muito show mesmo, é a montaria do Runescape. Tirar ele daqui para vocês verem melhor. E é bem maior do que eu pensei que ele era também. Deu um crinho aqui, uma colinha aqui. Aí. Aqui. Muito legal, ele tem até a bolsa pendurada aqui, né, para carregar os nossos itens. Tá meio amassado os chifres, né, de vir viajar o mundo até chegar aqui, né? Muito legal mesmo. Super bem feito. Mais detalhes sobre o IAC então. A bolsinha dele abre. É muito estilo, a gente pode pôr coisa aqui dentro mesmo. E ele é muito peludo, é muito fofo mesmo. E beleza. Você vai descer pela cabeça dele? Tudo bem. Vamos lá, continuando antes que a bateria acabe, que a gente tá com 10%. Aqui a gente tem alguns buttons. Vários mesmo dentro de um pacotinho. Então, não tome saco. Deixando aqui. E parece que tem outro pacote de buttons aqui. Outro. Mas tem uns com umas poções aqui, muito legal mesmo. E aqui a gente tem uma pulseira do RuneScape. Mas enfim, agradeço mais uma vez o time aí do RuneScape, que me mandou muitas surpresas mesmo. Muito obrigado mesmo pelo apoio. E eu recomendo muito que vocês joguem o RuneScape, que, como eu disse, é um game muito clássico aí, muito jogado mesmo. E se você nunca jogou, você não sabe o que você tá perdendo. O link tá aí na descrição. Não come a carta do RuneScape, Thor. Eu vou terminando essa parte do vídeo antes que o Thor destrua tudo que eu acabei de ganhar. E antes que o Lumia acabe a bateria também. Depois a gente continua. E agora nós temos três opções para continuar esse vídeo. A primeira é o Paraglider, que é um parapente motorizado muito show que a gente vai tentar aí. Se a gente achar o lugar que é direito aqui em Peruíbe, que a gente viu eles voando, mas não sabe nem onde é direito. Eu procurei na internet, não achei nada, e a gente vai rodar por aí para tentar achar onde que eles ficam. E se a gente conseguir achar, a gente vai filmar lá com a GoPro também. Eu vou montar ela daqui a pouco. Se a gente não achar o Paraglider, tem algumas bicicletas na rua também. É bicicleta, um trem de bicicleta praticamente, né? Eles montam uma atrás da outra, ela é coberta e dá pra fazer em primeira pessoa com o Smart Glass. Tem também o Banana Boat, que eu mostrei já uma vez pra vocês de longe no vídeo em primeira pessoa da praia, que é um barco flutuante. Eles vão lá pro fundo e a gente vai tentar gravar com o GoPro em primeira pessoa também, se a gente não ficar lá e naufragar. E também, se a câmera chegar na praia, porque ela vai estar com a proteção de água, a câmera posta o vídeo para vocês verem. Ai, também que horror! Para! Não! Mas enfim, vamos ver o que a gente vai conseguir. Eu vou montar a GoPro agora. Tá aqui a capinha de água e eu vou deixar ela bem grande para segurar no paraglider também. Uma bateria só, acho que dá. Pronto, já tá na capa de água. Agora já podemos naufragar. E vamos deixar ela grande, né? Eu tinha usado só esse pé aqui. Para colocar ela no aquário. Mas vou deixar ela maior para ter mais firmeza, né? Que a gente não quer que a GoPro caia de lá de cima do parapente, né? E apanhando ela aqui em cima. E tá aqui. Assim eu consigo segurar ela com bastante firmeza. E consigo me filmar também para vocês verem, né? Que ela fica maior. E se eu quiser também, eu posso virar e prender ela aqui para segurar de lado também. Acho que assim dá mais firmeza ainda do que em pé, né? Mas vocês vão ver na hora o que a gente vai fazer. E se a gente for no Banana Boat, eu troco para cá e prendo ela no meu braço. We'll be right back.
achamos o paraglider, que não é em Peruíbe, em Itanhaém, a gente teve que vir até aqui. Mas é muito show mesmo, a gente acabou de ver um cara decolar e tô muito ansioso pra filmar. Mas isso vai ficar pro próximo vlog específico pra ele, então, que a gente vai fazer em primeira pessoa e com a GoPro aqui também. Se vocês gostaram, deixem o seu gostei, seu favorito, se inscreva no canal agora para acompanhar os próximos vídeos. E não deixe de passar no site do RuneScape aí na descrição para vocês verem todos os itens que eles têm lá na loja deles. Agradeço mais uma vez o time do RuneScape que mandou muita coisa para mim. Eu curti demais mesmo e o meu IAC vai enfeitar a minha mesa lá do PC também. Não deixe de comentar então o que você achou e de seguir nas redes sociais para ficar por dentro de tudo que acontece por aqui. É isso aí, galera. Até a próxima!